Pai, eu vou ter um filho. O filho de Tyra. Me ofereceram um posto, comandante no portão negro. Eu pretendia recusar. Esconderei vocês dois lá. Obrigado, Thales. Não faço isso por você, e sim por minha filha. É o maldito Dork! Virado do avesso de tanto grog e acabou pegando a espada pelo lado errado. Contorce, seu verme! O capitão diz que tem informação de que o... Sangra!
Ouvi que se tu come a gosma cinza que tem na cabeça dos escravos, fica mais feroz da... Pera, é o guardião! Acha que vai te fatiar bonito? Agora pegou ele! É nós tudo! Seja o... senhor. Eu me pergunto que tipo de roedor se esconde nas sombras. Alguma coisa muito poderosa deixou uma marca nele. Eu posso sentir. E acha que ele tem respostas? Por nós dois. Então vamos encontrá-lo. Não deve ser muito difícil. Esses rastros não são de humanos, nem de bestas. Mais um motivo para investigar. Proscritos merecem isso. O destino humano parece sempre terminar em grilhões. Cuidado. Essa criatura nos leva para o perigo.
guardado em sangue da primeira tentativa. Corta as pernas deles nos joelhos. Eles usam os cotocos. O que foi isso? Aqui você não pode contra nós! Fica tranquilo! Forte! Parece que a criatura sabe escalar muito bem. Sinto que ele sabe mais sobre mim do que eu mesmo sei. Como o roedor pode saber sobre o espectro? Tem a ver comigo de alguma forma, posso sentir. Ouvi dizer... Deixar a gente em paz se acabarmos nossas tarefas mais cedo? Acho que não. Vão apenas nos mandar fazer outra coisa. Arranca pedaço! Não para a cabeça dele! Chega! Eu vou te dar! Não é
liberdade. Obrigado, guardião. Ali! Ele saiu correndo! Que feitiço é esse? Uma relíquia perdida, Talion. Você se lembra? Poucas imagens distantes. Embora eu agora quisera não lembrar. Sua família. Talvez essa dor seja o que nos una. Sua criatura miserável, o que você quer? Rápido, está fugindo. Urux caçadores.
Devem ter rastreado os Karagors até aqui. Sua criatura covarde está se escondendo por aqui. Ele vai lembrar, precioso. Nós vai se lhe lembrar. Sim, sim, sim. Mas precisa ter ele de volta. Tem que ter ele. Quieto. Quieto, precioso. Que é fácil assim me atacar de surpresa? Não, não machuca nós! Pergunte da Júlia. O que ele sabe sobre ela? Mestre brilhante! Sim, nós sabe. O mestre brilhante vira até nós em sonhos. Você me vê? Criatura imunda! Ele mostra pra nós tesouros do Mestre Brilhante. Sem mais enigmas. Sim, nós jura servir o Mestre Brilhante. Nós leva os tesouros dele. Calo! Calo! Eu não confio nele. Mas precisamos dele. Você não quer saber quem eu sou?
Vocês tudo se inquieta demais com esse monstrinho maldito. Tinham era que se preocupar comigo. Me empreste sua manta. Morrerei essa noite se não conseguir me aquecer. É claro. Se me der um pouco... Enfim, estou livre. Está morto. Tchau! A cabeça dele pulou fora! Fica tarde demais! Tu já era! Esmaga ele! Minha casa élfica que desconheço. Será esta minha herança?